O primeiro homem a desafiar Deus foi um homem chamado Nimrod. Ele era um caçador poderoso e renomado por sua força e ambição. Ao ceder ao desejo de poder e controle, ele desafiou a autoridade divina há muito tempo atrás. Na época em que todas as pessoas habitavam a terra de Sinar e compartilhavam uma língua comum, elas decidiram unificar-se ainda mais, construindo uma cidade e uma torre até o céu, coletivamente chamada Babel. O propósito da torre era mostrar a grandeza da humanidade e consolidar seu poder sobre o mundo. Nimrod, um líder carismático, instigou o povo a desafiar a Deus e construir uma torre que os tornaria iguais a ele. Acreditavam que essa obra grandiosa demonstraria a sua divindade. Entretanto, Deus, que conhece todas as coisas, discerniu a verdadeira natureza de sua ambição e decidiu agir para acabar com o projeto. Então, Deus misturou as línguas